Joga isso, outra vez que tu puder. Peraí, um pouco meu cara. Peraí, vamos. Pega. Vamos ver se eu não mato. Deixa eu ver. Não dá. Nossa. Tacto. Outra pausa. Energia. Energia da casa. Tudo dá o chi. Oh, manda o chi. Deu só esse. Eu não jogo isso tanto. Acho que pode criar essa GG. Não, e deu um pouquinho. Não, tudo é que tá chique. Até se sentou o